Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex trazendo mais um vídeo no canal e hoje, pessoal, estou aqui junto com a Cris. Olá pessoal, tudo bem? Galera, é o seguinte, hoje eu trouxe a Cris aqui nessa escola maluca, galera, High School 101, né Cris? Isso mesmo, mas essa já é uma escola conhecida por mim. É, a Cris gravou isso aqui junto com a Júlia lá no canal da Ju, aproveita se você não tiver assistido, eu tô deixando um card aqui em cima. Isso mesmo. E a Júlia foi bem lá, Cris? Ela tentou ajudar lá uns alunos que não estudaram, mas ó, dá ruim, gente. Galera, é o dá seguinte, ruim. Eu já vou começar aqui enquanto eu vou explicando. Essa aqui é uma escola que você tem que ajudar os alunos a colar, mas é só um jogo, galera. Não vou é fazer só isso um jogo. Na vida não real, faça, hein? Na vida real, pessoal. É. Presta atenção nas aulas, ó, estuda que vocês conseguem. O amigão já tá pesquisando no Google as respostas ali, é pra compartilhar com os amiguinhos. Ah, sim. Sei. Esse jogo lembra um pouco o Balde, com marretão. É, verdade. É bem divertido, né, Cris? Sim. Tem várias técnicas, galera, que tem que usar aqui pra esses coleguinhas aqui conseguirem passar de ano, porque vamos eu tô vendo... Vamos ver se o Texin consegue. Vamos ver se eu consigo, Cris. Bora lá, então. Ó, tem que começar com esse amiguinho aqui, ó, que tá já pesquisando, ó, galera, no celular. Ele vai pesquisar no celular. Por isso que os professores proíbem o celular na escola. Exatamente, porque, né? Porque não pode usar. Ó, Cris, esse amigão aqui embaixo chamou a atenção do professor enquanto isso, os outros lá em cima estão passando Sim. a resposta, ó. E agora... Dá pra levantar a mão de novo? Dá. Ó. Tá, beleza. O problema é como é que vai passar a resposta pra esse aqui depois, Cris? Esse aqui Eu acho baixo? Que é o último aqui que vai passar pra ele. Ah, tá. Que ele já sabe, galera. Sim. Peraí. Calma, Texinho. Eu tô achando que o professor vai subir a qualquer momento. Ó, tem um tempo lá em cima, 50 segundos. Sim. Agora dá, Cris, vai. Vai. Ó, tá passando a resposta, ok? Aê, foi. Foi, né? Agora tem que distrair o professor lá na frente. Joga o aviãozinho. Gente. Ah, dá pra chamar aqui, ó. E agora, pra cá. Isso. Ih, acho que ele vai pegar, Cris. Vai, porque o raio dele tá ali. Aí, ah, deu não, ruim. Sim, o raio tava lá. Levou uma retada. Mas eu acho que você vai conseguir passar de fase. Será que eu... Ah, mas ele pegou aquele outro lá de trás. Pegou a resposta, ó. Ficou verde a prova dele. Ai, gente. Galera, 4 alunos passaram, 1 se deu mal. E vamos pro próximo. Ó, tá. Pra vocês saberem o que eu tô fazendo, galera, é nesse ponteirinho vermelho que vocês têm que prestar atenção, beleza? Sim. Ó, esse aqui já vai começar a pesquisar, Cris, ó. São muitas ações que tem que fazer, tem que ir acompanhando aí na tela. Isso. O professor foi ali, dá uma olhadinha. Cuidado, quem pode chamar atenção? Ó, esse amigão aqui de baixo vai chamar atenção, okay. E esse aqui vai pesquisar. Boa. Boa, né? Deu certo. Agora, okay. Pera aí, vamos pensar. Esse aqui dá pra levantar a mão. Tá. Eu quero fazer esse aqui passar pra cá, será que dá? Tenta. Vai. Okay. Ih, vai dar ruim. Tá voltando. Não, deu certo. Deu certo. Agora eu preciso que alguém me faça, chama a atenção esse lá frente. Esse daí, ó, Texinho, o segundo ali. Ele vai virar a mesa, Cris, ó. Não, Texinho! O quê? O professor ficou bravo com ele. O aluno se revoltou. Tadinho. Mas pelo menos deu... Ih, vai dar ruim, Cris. Deu ruim também. Não. Não, ele não viu. Não, gente. Ele não viu? Deu certo. Ó, vou chamar, levantar a mão lá na frente. Agora esse aqui e aqui. Passa pra esse, ok. Beleza. Aí, professor. Você tá indo bem, Texinho. Esse professor é bem doido também, andar com esse marretão na mão aqui, né? É o taco de beisebol. Taco de beisebol. Ah, ele é esse doido. Aqui, ó. Passou. Pra Boa. Trás, ó. Ih, tá voltando. Aí. Eu achei que ele ia não, ficar beleza, mais tempo beleza, lá. Deu, beleza. Quantos faltam, Texinho? Falta, dois, ó, três? Esse aqui falta... Esse aqui, esses dois já foi. Esse da frente de laranja. Não, de laranja já tem. Já, só falta aquele de roxo e os dois meninos lá de Mas preto esse, na frente. Eles não conseguem passar. Ixi. Esse aqui, ó, que nesse aqui já tem, né? Sim. Acabou. Ah, acabou. Será o tempo. Será que você conseguiu? Eu acho que eu me dei mal, Cris. Pera aí, vamos ver. Eu tô contando aqui, acho que 6 passaram. 6? Ou 7, acho que foram 7. 7. Não, não deu Falei. Certo. Ah, não. Nossa, tem que ser mais. O jogo tá falando que eu deveria estudar mais, isso sim. É, com certeza. Vamos mais uma, Cris? Bora. Tá, bora. Galera, vou prestar mais atenção agora, ó. Sim. Aquela estratégia de ficar virando a mesa não é uma boa. Espera não, não descer. É uma boa. Esse aqui tá pesquisando. Pesquisa, ok. Agora esse aqui esse vai pesquisar. Esse também pesquisa. Ao mesmo tempo, ai, né? Ai. Será que o professor vai voltar? Não vai dar nada não, Cris, ó. Pera aí, okay. Se ele for reto... Não, não deu. Pera aí. Tá, esse aqui que pesquisou aqui atrás já passa pro do lado. Passou pro do lado, boa. Boa. E agora, esse aqui... Já vai passar passa pro esse. Do lado também. Isso. E agora esse aqui... Esse aqui não passa pra ninguém. Ah, passa ele pra cá. Ele não passa pra da frente? Passa pro da frente, isso. Né? Agora esse aqui, beleza, passa pra esse. Será que dá? Vai dar. O professor vai pra fora. Agora vai, Texinho. Ele tá voltando. Calma. Ok. Ok. Levanta a mão aqui, amiguinho.
E esse aqui... Ah, esse não passa, Cris. Não passa? Pera aí, fazer esse aqui levantar, daí esse aqui vai passar pra esse aqui, ó, de baixo. Ah, espera. Alguém aqui do aí. Fundo, eu acho que tem que jogar um aviãozinho, talvez? É que cada aluno, pessoal, tem uma função, habilidade, né? Ó. Aqui ninguém joga aviãozinho, Cris. Ah, não tem nessa fase aviãozinho, parece? Mas esse aqui dá pra falar pra esse de trás, ó. Ai, cuidado, ó, oh, professor. Tá quase todo mundo já conseguindo. Já. Agora? Calma. Só falta esses três ali do canto, ó, Tetinho. Levanta a mão. Passa pra cá. Boa. Falta esses dois e esse da frente, eu acho. Eu acho que você vai conseguir, hein? Rapidinho. Levanta a mão aqui, meu querido. Vai. Não tem mais ninguém pra levantar a mão. Foi. Peraí. Tá, só tem o de roxo que precisa, Texinho. Só falta esse aqui da frente. Aí você vai conseguir todos? Aí sim. Foi. Acabou. Sério? O tempo. Não deu tempo. Quase você conseguiu todos. Quase. Nossa. Faltou um. Ah, só um que falhou. Gente. Vamos bem, galera. Essa foi a fase número 2? Eu acho que é, aham. Ó, 10 passaram. Olha, foi super bem. Faltou um. Bom, vamos pro próximo, cara. A Cris me ajudou, tá mais fácil, galera. Agora vai dar ruim, né, Cris? Texinho, dois professores é bem difícil. Tem alguém que pode levantar a mão aqui? Levanta a mão aqui, ó. E esse aqui pesquisa. Nossa. Mas esse professor aqui do canto já vai lá pra frente. Não. Ai, pegou. Ele não tem dá um... tempo. Ele tem um óculos de alcance ali, Cris, viu? Sim. Pera aí. Quem mais podia pesquisar esse aqui, ó? Tá pesquisando também? Não, vai dar ruim. Texinho. Ih, mas agora ninguém... Falhou já. Os dois que podiam pesquisar já era. Se eu não me engano, aconteceu isso com a Júlia. Os únicos dois que tinham celular falharam. Se eu não me engano, a Júlia aconteceu a mesma coisa. Eu acho... Ó, zero, galera. Não deu. Nossa. Eu acho que eu tenho que fazer dois aqui de trás chamarem o professor. Deixa eu ver se tem como. Pera aí. Gente, é bem difícil essa não, fase, quebrar sério. Ó, levanta a mão. Ninguém levanta a mão. Nossa. Esse aí levanta a mão. Aqui, ó. Tá, levanta mas daí não tem espaço. Agora esse aqui, pesquisa. Ah, mas ele tá perto. Tá pesquisando. Vai dar ruim. Ai, deu muito ruim. Texinho. Tá, sobrou um com o celular ainda. Vai, pesquisa, meu querido. Não. Ó, acho que vai dar. Aquele óculos daquele professor ali é super especial, eu acho. Os professores são muito loucos, gente. Eu, ó, pesquisou aqui. Agora. Quem que pode levantar a mão aqui? Ai. Ninguém pode levantar a mão, Cris. Olha, só tem esses dois. Vai, aproveita. Não, eles estão voltando. Tem que ser agora, ó. A hora que os dois saírem, foi. Ai, meu Deus do céu. Dá muito medo. Deu. Vai. Sai lá pra fora, os dois, isso. Vou tomar um pouco. Falhou, Texinho. Era o último que podia passar, Cris. Nossa, é muito difícil não essa deu. Fase. Não, eu vou tentar mais uma vez ainda, porque, né, tem que conseguir passar dessa aqui. Não, dois só, galera. Quanto será que precisa pra passar nessa fase? Eu não sei, Cris. Metade, nossa. Talvez, seria um 7, pelo menos mais da metade. Ó, aqui, ó. Pera aí. Ih, os alunos spawnam em lugar diferente, né? Sim. Tá, então pera aí. Calma, até que sim. Quem pode pesquisar? Eu acho que, ó, o jogo dá a dica ali com a seta em cima. Isso. Que são esses dois garotos esse aqui, de vermelho. Ó, mas agora, por exemplo, eu não posso pesquisar agora. Não, não vai poder usar nenhum agora. Esse aqui. Calma. Foi, é agora. Vai, é agora. Pesquisou aqui. Esse aqui eu quero pesquisar, tá a hora que voltando. Der. Ó, esse aqui com o óculos dele. Ui. Por favor. Pera aí. Foi. Levanta a mão lá, isso. E agora esse aqui busca. Vai. Faz a pesquisa, nossa. Meu querido. Nossa. É isso. Um professor foi pra fora. Agora esse aqui vai levantar a mão aqui atrás, ó. Ok. E esse aqui vai passar pra esse. Tá, beleza. Espera, esse aqui do óculos é mais perigoso. Não. Deu. Foi, é nóis. Gente, dá muita aflição. Ah, pera aí que ele vai descer. Calma. Ele desceu. Peraí, a hora que ele passar, eu vou passar pra esse aqui a resposta. Ai, que medo, gente. Foi. Será que vai dar certo? Esse eu acho aqui, que o professor vai ver. Dá pra mandar um aviãozinho aqui pra baixo, mas o problema é que tá complicado, nossa, né? Nossa, é que o professor fica andando o tempo todo. É, ele é esperto. Enquanto um desce, outro sobe. Ó. Não, deu ruim. Ele vai pegar. Pegou. Mas ai, esse aqui gente. Passou. Esse aqui passou, agora passa pra esse aqui, ó. Agora esse aqui, peraí. Não, esse não passa pra ninguém. Ai, foi. Ó, levanta a mão aqui, meu querido. E agora você passa... Não, professor! Não passa. Cancela o plano. Nossa, Cris, Texinho. 10 segundos. Vai, não vai dar. Não! Gente, é muito difícil essa fase, tomou sério. Tomou uma retada. Mais um que tomou uma retada na cabeça, acabou. Nossa, já era. Não. É, galera, esse vídeo aqui, esse game comprova que colar não dá futuro, Cris. Com certeza, isso é... Fato, é não fato. Cole, pessoal. Muito melhor estude. Estudar, muito melhor. Na verdade, ó, só de você prestar atenção na aula dos professores, você já vai ter um grande ganho na hora da prova. É, se fizer a lição de casa, melhor ainda. Exatamente. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilhe aí com seus amigos nas redes sociais.
E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau. Tchau, galerinha.